pessoal, vocês conhecem o meu canal? Quem conhece grita eu. Então, vamos lá começar a fazer produção. Mostra agora os slides. Ó, esse aqui é rosa, só que ele tá com problema. E esse aqui é o vermelho. Mas Acho com tua mão. Né? brincar com ele, ó. Ok? Vamos testar essa produção aqui. Vamos. Diga assim, produção. Diga produção, me dá uma ajudinha. Produção, ajuda aqui. Esse é... Ai, não consegui. Produção, me dá uma ajuda aqui. Produção, dá uma ajuda aqui. Esse tá pegando. Aí tu vai dizer assim, não esquece do like. Não esquece de dar um joinha no canal. Eu vou mostrar. Aperta o sininho aqui embaixo. Produção, você pode pegar o slime vermelho? Pode limpar meu dedo, produção? Obrigada, produção. De nada. Produção. Esse aqui é o aqui, ó. Esse é o buddy desse. E vocês já conhecem vocês de casa. A produção. Dá um oi, produção. Oi! Ixi, Maria, é horrível. Oi. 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 Essa é a produção do vídeo do canal. Tchau, beijo.